Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil. Aqui quem fala é o Léo. E hoje vocês me acompanham de Chopper em mais um episódio da DLC Bad Blood. Quem viu meu vídeo anterior sabe que eu estou voltando pro Silo para buscar o Tobias, porque agora o bicho vai pegar. Não parece que Default já fez alguma coisa, mas ele irá. Eu podia queimar minhas coisas e fugir, mas não funcionou da última vez. Foda-se, vou até o fim disso. Ato 3, mantenha a linha e verifique o estado da segurança. Então provavelmente eu serei atacado, vou voltar pro Silo pra verificar a segurança. Tô rezando aqui pra que o maluco do Tobias não tenha zoado nada lá dentro. Chegou a hora. Tá pronto? Sim, estou a caminho. Tenho a sensação de que isso vai dar merda. Droga, tem um rato na minha máquina. Beleza. Você quer sair na mão? Vamos sair na mão. Filho de uma puta! Ele está desligando minhas defesas. Vou ser atropelado aqui. Cheio, Marquinho. Invadiram meu computador. Então tô ferrado agora, porque quem conhece o Tibone sabe que ele controla tudo pelo computador ou pelo celular. Se alguém invadir o meu computador, eu não vou ter acesso a nada, então. Tô ferrado. Eita, nós, elimine os intrusos. Tem intruso aqui? Onde? Que eu não tô vendo nenhum. Ah, apareceu um ali no mapa. Só que não... Ah, tem um na janela. Vamos de câmera aqui pra ver se eu pego esses caras. Câmera com metralhadora. Olha que legal. Eu já tinha mostrado uma câmera com metralhadora pra vocês. Essa aqui faz mais sentido, porque tá aqui dentro do silo. A primeira que eu mostrei pra vocês tava na rua. E eu achava muito estranho, porque o pessoal passava na rua e ninguém notava. Nossa, uma câmera com metralhadora, né? Apesar que a gente já é assaltado pelas câmeras que dão multa aqui em São Paulo, então uma com metralhadora não faz muita diferença. Eu tô com a droga da escopeta! Nem vi que eu tava com essa arma! Ai, meu Deus, ainda deu certo. Essa arma é péssima pra essa situação que eu estou. O lugar que eu estou agora não me favorece muito, porque eu estou no centro aqui da construção. E o pessoal tem condição de me cercar, então não tem lado onde eu possa me proteger, onde eu possa ter certeza que eu estarei protegido. Ai, o cara ia jogar uma granada, peguei ele na hora, viram só? A dificuldade que eu tenho de acessar a câmera. Toda vez que eu acesso a câmera, alguém me acerta pelo outro lado. Se eu me protejo de um lado aqui, o pessoal do outro lado me acerta. Olha só, três caras lá fora, eles estão perfeitamente equidistantes, me cercando ali. Olha a perfeição dos caras lá fora. Pra garantir que eu não tenha onde me proteger. Se eu me protejo de dois, um terceiro consegue me acertar, não importa a posição que eu esteja aqui. É inteligente o jogo, a inteligência artificial aqui é o esquema. Mas levanta a cabecinha aí, filho, que isso aí é a bala que você vai tomar. Segura, pião! Ainda bem que a lata era fraca ali. Atravessou a lata ali onde o cara tava protegido, faltam dois só. Não adianta eu usar a câmera dessa distância aqui que eu tô dos inimigos, porque se eu uso a câmera, o cara pode correr e o cara tá de escopeta, ó. Se ele corre e chega perto de mim e me dá um tiro, é caixão e vela preta, pode avisar os parentes que não vai ter conversa. Ray, tô aqui. Tá atrasado. Eu me perdi. Como? É um silo gigante. Podemos não discutir sobre isso agora? Escuta, Default está no meu sistema. Eu cuido disso, mas com as minhas modificações. Assim vai sobrecarregar o sistema. Precisa chegar à sala de controle e impedir que isso aconteça. Tô indo. Vou manter o Default fora. Você cobre a sala de controle. Ray! Ray! Estão vindo! Droga! Mexeu nas minhas coisas. É, eu deixei melhor. Ainda precisamos ver isso. Ah!
Agora tá fácil pra usar a metralhadora, porque todos vieram por um lado só. Não me cercaram dessa vez, por isso que eu tô conseguindo usar mais facilmente a metralhadora. E é um show de rock esse lugar aqui, porque é pichação em tudo quanto é lugar, no chão, nas paredes, aí sai fogo, aí é um show pirotécnico, uma coisa de louco, olha o cara lá em cima, escondidinho, tem outra metralhadora aqui do lado dele. Deixa eu ver se eu pego o cara. Segura aí, filho, mas também é uma bala que eu vou te falar um negócio, é um festim quase nessa porcaria. Você tem que dar 35 tiros com a metralhadora pra matar o cara. E ó, o outro lá pertinho de mim, lá no centro. Isso que eu tenho que tomar muito cuidado, pro cara não chegar onde eu estou. Se ele chegar, já era. Porque eu tô lá dentro, desprotegido. Ai, tomei tiro, olha aí. Eu me ferrando. Eu tô com sorte, porque eu comprei o upgrade que eu falei pra vocês no vídeo anterior. O upgrade que eu levo menos dano por tiro. Se eu não tivesse comprado esse upgrade, provavelmente já teria morrido. Não que eu estou super resistente. Olha os caras de novo. Eles sempre ficam três, matei um agora. Mas sempre ficam três equidistantes, entrando por tudo quanto é lado, me cercando. É muito esperto o jogo nisso aí. Isso eu já falei pra vocês várias vezes, da inteligência artificial do jogo, que é bem bacana. Sobrou um aqui, outro longe pra caramba esses... Ah, tu é sniper? Tu é sniper? Pera aí, que a gente vai conversar, filho. Já que você é sniper, vamos ver quem snipa mais. Toma, filho, nos testículos, pra deixar de ser otário. Você vai morrer também. Pronto! Bem, detenham, vou ver o que posso fazer. Acho que não, ratinho. Ai, parece que tem mais agentes vindo. Certo, eu lido com eles. Mas é promoção de mercenário nas Casas Bahia também. Tão achando que traveca a bagunça. Vou te falar um negócio, viu? Não para de vir cara, pô. E vem ondas, né? Os caras não vêm tudo junto, vem ondas. Olha que legal, a pichação no chão, nas paredes, que é muito legal. Parece que isso aqui é um palco de um show de rock mesmo. Mas por... Ave Maria, olha só. É um show de rock, falei pra vocês. A gente já fez uma missão parecida com essa na campanha principal do Aidan Percy, só que a gente faz essa missão, se eu não me engano, é com o Tibone mesmo. Não lembro agora se é controlando ele, se a gente controla, ou se ele só está junto. Mas tem uma missão bem parecida no que na época é a casa do Tibone. Esse show pirotécnico, a mesma coisa, só que tinha lá umas artes dele, que era um, sei lá, um dinossauro gigante de metal, que soltava fogo, que matava as pessoas. Mas era algo parecido com isso aqui. Olha como superaquece a droga, essa arma superaquece rápido, que droga! Já entrando gente, tudo quanto é lado, já metendo. Olha onde o cara tá! Vem cá, filho, vem cá, que você vai tomar uma bala agora. Ai, meu Deus do céu, mas tô muito torto também, não acerto o cara querendo correr, não, filho. Pera aí, cadê o outro? Nossa, o outro tá lá embaixo e eu... Olha, o outro é ninja, veio por... Ai, morri! Pelo menos recomeça já daqui, recomeça dessa última etapa, onde eu só tenho que dar um chutinho ali, cadê, ó? Impeça a sobrecarga do sistema. O cara é um super hacker, o hacker lendário, e ele dá um soco e um chute pra impedir a sobrecarga do sistema. Isso aí também eu faria. Não precisa ser hacker lendário pra fazer isso aí, não. Cadê a galera que tá entrando? Eu já tô ligado que eles entram por esse lado. Vamos ver se eu não cometo o mesmo erro dessa vez. Eu também aumentei o meu tempo de foco e eu comprei uma habilidade que quando eu estou pra morrer, o meu foco recupera. Então posso ter... Ai, meu Deus do céu! Que foi que explodiu aqui, caramba? Alguma coisa tá explodindo que foi o que me pegou da outra... Ah, é granada! Os caras estão jogando granada em mim. Ainda bem que eu comprei também a resistência à granada. Olha, é outra. Quer ver? Não falei? Olha só. É a granada também que eu te falar, do Houdini, né? Porque só sai fumaça nessa porcaria dessa granada aqui. E olha só, os caras todos do mesmo lado dessa vez. Por isso que eu vou me proteger aqui. Agora posso me proteger fora, porque eles não estão me cercando mais. Agora estão todos vindo pelo mesmo lado. Esse aqui vai tomar bala. Essa arma, eu preciso pegar uma arma melhor. Não sei porque eu acostumei com essa arma. Essa arma, ela treme demais. Treme muito. Olha o cara tentando me cercar pela esquerda. Não, desistiu. Ele veio pra cercar pela esquerda, desistiu. Vem cá, filhinho. Todo mundo de capacete. Ninguém quer me ajudar aqui. Ninguém colabora com a sobrevivência de um pobre hacker. Um hacker com cabelo rastafari, que até hoje não engoli muito essa. Estranho esse hacker, né? Ele não tem cara de hacker, o Tibone. Eu não sei porque eu acho que em qualquer momento ele vai sair andando cantando. I wanna love you and treat you right.
I wanna love you every day and every night. We'll be together with a roof right over our head. Vai cantar mal assim pra suas piriguetes. Mas não tem nada a ver com hacker esse cara, não sei porquê. Ele tem cara de maconheiro, não tem cara de hacker. Me encontre na sala de controle, vamos ver as opções. A caminho. Não! Se mexe, porra! Certo. Muito bem. Muito bem. Seja um agente. O quê? Isso eu não posso? Pode sim. Esse é o seu momento, cara. É só ser igual a um daqueles caras sombrios dos seus quadrinhos. São romances gráficos. Tá pronto? Está pronto. Pegou os dois? Sim, os dois alvos foram eliminados. Certo. Bom, Default vai querer ver os corpos. Vou te enviar a localização. Que porra foi aquilo? Foi terrível. O quê? Ele acreditou. Tá pronto. Cale-se. Beleza, encontramos o rato. Me deseje sorte. Eu vou com você. Acho que é melhor deixar essa comigo, Freua. Isso de novo não. Eu tô dentro agora. E você mesmo disse, você precisa de mim. Com certeza, eu não falei assim. Tudo bem. Dá uma olhada no que consegue descobrir do lugar e me encontre lá. Ok. Relativamente curta, mas até que dificinha essa missão. Não foi fácil ali segurar a posição ali no centro do silo, não. Foi bem complicado, tanto que eu morri uma vez. Nem vacilei tanto não, morri porque tava difícil mesmo. Quando chegarmos lá, vamos precisar cobrir muito espaço para encontrar uma entrada, então vamos nos separar. Mas se der merda, você se abaixa e fica firme, entendeu? Vou tentar manter a atenção em mim. Dá pra parar? Parar o quê? Parar de tentar me proteger o tempo todo. Olha, escuta. Não, escuta você. Eu sei que não é tudo culpa sua que eu estou onde eu estou. Eu não concordo com o modo que você fez, mas eu sei que você achou que estava fazendo a coisa certa. Eu acho que o que eu quero dizer é... Você não me deve nada, Ray. Já terminou? Sim. Bom, vamos encontrar um caminho. Me ligue se vir alguma coisa e eu farei o mesmo. E entre tantos caras filhas da mãe, pra não falar outra coisa que tem nesse jogo, não tem um herói aqui nesse jogo. Todo mundo é bandido, uns mais, outros menos. Mas entre tanta gente safada, eu acho que o melhorzinho por enquanto é o T-Bone, não é não? Ele pelo menos tá tentando se redimir do que ele fez. Ele matou várias pessoas, mas não foi intencionalmente. As pessoas morreram em decorrência aí de um ataque hacker que ele fez. Mas pelo menos ele tenta, de alguma maneira, compensar o que ele fez. Ray, eu consegui as plantas desse lugar. Eu vou marcar pra você. Já tô indo pra lá. Hora de terminar essa merda. Ah, garoto! Agora eu tenho a localização do Default. Me passaram a localização dele. Eu não vou pra lá agora. Por que eu não vou pra lá agora? Porque na minha... Aliás, no meu vídeo anterior... Eu mostrei as missões laranja, as missões secundárias. Agora eu quero mostrar essas missões, deixa eu ver, cadê? Olha aqui. Não, não é essa aqui não. Tem duas aqui, eu vou nessa aqui da esquerda primeiro, essas missões branquinhas, que são as missões do DedSec. Pediram pra eu mostrar também, o pessoal também, todo vídeo me pede uma coisa diferente. Então pediram as missões secundárias laranja, que são características dessa DLC.
E agora pediram pra eu mostrar essas missões do DedSec, que também são dessa DLC. Você não tinha esse tipo de missão pra fazer antes. Eu já mostrei uma outra coisa. Ah, nossa senhora! Desmontei tudo a cerquinha ali. Eu mostrei uma pra vocês, que foi o vídeo que eu comecei com um carro laranja em cima de um vagão de um trem. E naquela missão, eu tinha encontrado um corpo, e depois eu tive que encontrar um código QR e achar uma câmera que mostrasse as duas partes do código QR juntos. Você tem que fazer várias coisas aqui nessas missões do DedSec, é como se fosse uma campanha DedSec, que cada hora você faz alguma coisa diferente. Então tô indo para mais uma missão, olha a velocidade desse carro. Depois eu vou ver na edição, porque eu edito esse vídeo, obviamente, ele vai depois para um processo de edição, e o software de edição me dá alguns dados de tempo, etc. Eu vou tentar calcular, que é só com os dados, não tem o que tentar, é muito simples. Eu vou tentar lembrar de falar para vocês depois. Eu vou calcular depois a velocidade desse carro dentro do jogo. Vamos ver se esse carro corre muito mesmo. Eu já fiz isso em um jogo. Eu fiz isso no jogo no Saints Row, que eu calculei a velocidade de um jato dentro do jogo. Se eu não me engano, o jato, ele tinha a velocidade de 160 km por hora. Então ele parece muito veloz, mas não é. Dentro do universo do jogo ele não pode ser muito rápido, porque o mapa não é muito extenso. Imagina que seja um mapa de 20 km. 20 km para você passar de carro não demora. Imagina de jato. Você passaria muito rápido. Então o carro só dá essa sensação que tá correndo por causa de algumas características gráficas aí, algumas deformações no gráfico do jogo, etc., que dá essa sensação de velocidade, mas ele não é tão rápido quanto a gente acha que é. Vamos ver se eu lembro de calcular isso aí e falar pra vocês no próximo vídeo. Caramba! Apostaria meu último centavo que esses dois são Davis da DedSec. Esses caras são pé no saco, claro, mas por que matá-los? O Ambrose era o esconderijo antigo do Default. Duvido que seja coincidência. Bom, tem um cara morto permanentemente, não sei o que. Deixa eu ver aqui, onde que eu encontro? Eu preciso encontrar pistas. Vamos ver se tá embaixo disso aqui. Não. Aqui não tem nada, não tem muito onde eu procuro. Ah, olha aqui, aqui tem uma pista. O que que é isso aqui? Está faltando? Dave 04 e Dave ZB, deve ser o nome dos caras. Merda, eles iam para o Ambrose. Vou dar uma olhada. Ih, rapaz. Xiii, Marquinho. Então estão matando aí o pessoal do DedSec. Tem dois mortos aí. O que eu tinha que fazer era encontrar essas pistas. Apenas isso. Permanentemente satisfeito com o status quo. Todo mundo tá insatisfeito com o status quo. Encontrei seus amigos mortos no Ambrose. Me deixa em paz. Estou tentando te avisar, merdinha. Vocês precisam se esconder. Cuida da sua própria vida. Não era a reação que eu esperava. Mal esse cara, hein? Cuide da sua própria vida. Caramba, cara, mal. Vou fazer mais uma missão aqui do DedSec pra mostrar pra vocês esse outro símbolo aqui, que parece um origami, o símbolo ali. E vou deixar, como sempre, aí na descrição do vídeo, pra quem tá procurando o jogo ou quem quer cartão da Live ou da PSN pra adquirir a DLC, vou deixar o endereço da eVirtua, www.evirtua.com.br. Peguei o jogo lá, peguei cartão lá também pra adquirir a DLC. Recomendo, super confiável a loja, pode ter certeza. Olha só como é rápido esse carro. Na descrição do vídeo tem a minha fanpage também, facebook.com/cjbroficial. Não esqueça de entrar, curtir a fanpage. Tem muita coisa legal na fanpage. Entra lá, dá uma olhada na fanpage que você não vai se arrepender, tem muita coisa legal. Olha o caminho, sempre me leva para um caminho do além esse GPS. Também ele não tem culpa, ele não pode me levar para dentro do parque, ele me leva na rua. Vamos encostar aqui para não atrapalhar tanto o trânsito. Bonitão esse carro, gostei da pintura dele. Olha, que é isso, gente? É um prédio ali, aparentemente, mas parece que é um cubo, prédio no formato de um cubo, e ele cercado por algo que tenta fazer a forma de uma esfera. Será que foi o Niemeyer que projetou isso aí? Bonito, né? Um projeto interessante, com a estrutura metálica ali. Segurando, ó, bacana. Faltou um pouquinho, né? Tá mais arquitetura que engenharia aí. Faltou um pouquinho de engenharia pra usar menos metal aí, que ficou meio feio por dentro. Mas tirando isso, ficou bacana a arquitetura. Não sei se isso existe em Chicago mesmo, deve existir.
Deve existir em Chicago mesmo, deixa eu ver como é que eu vou entrar nesse lugar, dar a volta no mundo, enquanto eu procuro aqui por onde eu entro. Não esqueça de se inscrever no canal, você que não tá inscrito, tem o botão inscrever-se aí embaixo do vídeo, clique no botão inscrever-se, tem uma engrenagenzinha do lado também que você pode clicar depois e ticar a primeira caixa para você receber as atualizações do canal. Tem um cara aqui tocando um trompete, é isso? Tem um mané aqui que nem louco jogando no celular. E tem umas linhas azuis aqui. Que isso quer... Nossa, eu dei a volta no mundo. Eu tava aqui. Dei a volta pelo lado errado, né? Tem um cara urinando aqui. O que esse cara tá fazendo aqui, meu Deus? Não, o cara tá bêbado, parece. Vamos invadir um negócio aqui. Monte de linha azul. Esse número não está na lista. Como me achou? Não existe número que não está na lista. Se procurar a lista certa. Eu sei onde Aidan Percy está ficando. Mas eu quero 10 mil adiantado ou dou fora. Te mandei uma conta anônima onde você pode depositar. Espera, como posso ter certeza de que sua informação vale 10 mil? Foi bom falar com você. Tchau. Espera. Ok, meta. Aqui. É melhor ter algo bom. Ou vou marcar como dinheiro roubado. Ah, é bom sim. Percy estava morando dentro da sua própria casa. Alguns dos seus funcionários gostavam de chamar de bunker. O bunker? Mas é claro. Lembre-se de mandar o resto do pagamento quando vir que estou certa. Pode confiar. Eu posso ser chata pra caralho quando alguém me trapaceia. Droga. Espero que Percy tenha sumido com seu rastro. É melhor eu ir lá pra ter certeza. E olha só, falei pra vocês que todas essas missõezinhas da DedSec formam uma pequena campanha. A mulher que ligou agora aí é a que eu mostrei pra vocês no meu vídeo do carro laranja, ela que eu tava falando, que era uma mulher que descobriu onde o Aidan Percy está e ela tava pensando se ela entregava pra Bloom e ganhava o dinheiro ou se entregava pro DedSec e ganhava a fama. Mas era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e do jogo. Se você gostou, deixa o seu like aí, é um dedinho que você movimenta, só dá um clique e você ajuda demais aqui o trabalho do canal. Se você puder compartilhar no seu Facebook, eu agradeço demais também. Você mostra o jogo, mostra o trabalho aqui do canal para os seus amigos. Eu desejo um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu galera, até mais, fui!